Mas ele... Não, não tá mais. Bom. Falta muito tempo de treino ainda. Oxi. Gente, eu comecei sem querer. Gente, eu sou muito tonto. Olha, minha. Tô batendo até agora. Gente, a gente só tem uma. Eu tô tomando coca e ela tá tudo mais. Gente, a gente tá batendo. Gente, corre. Gente do céu, a Clarinha já tá chamando. Clarinha, minha professora de ginástica, pra quem não sabe. Corre! Gente, tava gravando aí depois. Olha, os Larry lá atrás. Tchau. Yasmin, vamos Yasmin, faz um movimento de fita.